12 horas e 29 minutinhos. Tá fechadinho aqui, né? Tá fechadinho. Sabe por quê? A gente tá na hora do Semanas Premiadas. Dá uma olhada aí no VT. A promoção mais esperada do ano está de volta. É o Semanas Premiadas. E para participar, compre o seu jornal agora e guarde a capa carimbada. Todos os dias tem sorteio no valor de R$100. E o número sorteado pode ser seu. E no final da campanha, você pode ser o ganhador de uma moto zero quilômetro. E mais R$30 mil. Guarde a capa do seu jornal e participe. Semanas Premiadas. Realização Jornal Agora. E Programa Agora. Viu aí? Todos os dias, desde segunda-feira, a gente vai sortear todos os dias R$100. A gente sorteou na segunda, teve o primeiro sorteio, na terça o segundo sorteio e hoje é o dia do terceiro sorteio. Do primeiro dia acumulou, segundo dia acumulou, mas hoje não acumulou porque a Milena Mato já tá aqui do lado. Sim, tudo bom, Milena? Tudo ótimo, a Milena, olha, eu vou fazer propaganda pra Milena. A Milena ela é autônoma, ela trabalha revendendo Natura, Avon, Jequiti. E vende também roupas. E vende roupas também. Tu vende Jequiti, né? Sim, ah, bom, certeza. Porque se tu não vendesse Jequiti, eu ia pagar o que eu tinha dito antes. Qual é o teu telefone para contato para quem quiser aí comprar alguma coisa de Tinatura? 9213-0843. Você comprou onde o teu jornal? No Mercadinho Ceará, lá no Conjunto Cidadão 5, na Nova Cidade. Mas você comprou porque você tem o hábito de comprar todos os dias todos o jornal? Todos os dias. Ou você já comprou pensando na semana de premiação? Não, a gente já compra já, todos os já dias. Já compra todos os dias? Eu gosto assim, olha só que coisa boa, né? Aí é para pessoas como a Milena Matos que a gente faz o Semanas Premiadas. Para aqueles compradores fiéis que leem o jornal todos os dias. Eu vou mostrar aqui o número... Não, não é isso, Cris? Olha aqui, ó. Esse aqui é o número da Milena Matos, do jornal da Milena Matos, o número do sorteio de número 2, que foi 004053. Falei direitinho aí que eu tô chegando ali pelo retorno da TV. 004053, sorteio de número 2. A capa está direitinho aqui, olha, pra você que tá aí do outro lado, o jornal tá inteiro, viu, minha gente? Tem que tá assim a capa, viu? E a Milena, claro, vai guardar essa capa, além de continuar comprando, vai guardar essa capa, porque no dia 31 de março você pode ganhar R$30 mil e mais uma moto. Boa notícia, tu já tá vendo teu dinheiro aqui, né? Daqui, olha, R$200, vai dar uma melhorada no estoque que tem em casa dos produtos, né, Milena? Vai dar sim, obrigada. Tem que mandar beijo pra alguém, que eu tô aqui pra isso, viu? Pra minha mãe, Dona Joana, que tá em casa. Dona Joana! Um grande beijo, peixinho, coração explode pra Dona Joana, que tá em casa. Qual é o bairro? Nova Cidade, Cidadão 5. Lá do Nova Cidade, Cidadão 5. Beijo, Dona Joana. Você é do Nova Cidade também? Sim, do Nova Cidade. Mora junto com a tua mãe? Sim, com a minha que mãe. Que show! Um grande beijo pra você, Dona Joana. Fica aqui comigo, que a gente vai fazer o sorteio de hoje, viu? Você que tá aí do outro lado, comprou o teu jornal, tá com o jornal em mãos, como a Milena. A Milena já comprou o jornal de hoje, tá, né, Milena? Tá em casa. Tá em casa com a tua mãe. Dona Joana, isso, fica atenta aí no jornal da Milena. Nós vamos pro terceiro sorteio. Você que tá aí do outro lado acompanhando, olha aqui, tá aqui o número 3, já organizadinho. Vou pegar a primeira bolachinha. Essa bolacha aqui que não é doce, mas é uma bolacha que causa um efeito que eu vou te contar, hein? Atenção você que tá aí do outro lado. Vamos pro segundo número. Hã? Maravilhoso, né? Tá torcendo em casa já, né? Já, tem gente certeza. Em casa torcendo, né? Vamos pegar aqui mais um número lá. Vem o zero de novo. Esse zero me persegue. Oh, meu Deus do céu, esse zero me persegue. Pera aí que eu vou puxar aqui pra fora, minha gente. Pera aí lá, pera aí lá. Pera aí lá, você que tá aí do outro lado. Vou sortear mais um. Número 1. Dona Joana, será que tá nervosa em casa? Será que tá batendo com o número do jornal que tu comprou lá? Com certeza. Vamos, a minha prima deve estar atenta também. Deve estar atenta, né? Tá. Se ganhar mais R$100, tá bom, tá? Seria valendo ótimo, R$100. Né? Lembrando que esse número é acumulativo, ou seja, se você não vier buscar, acumula pro outro dia. Número 9. Número 9. Último número. Vamos lá, você que comprou o seu agora impresso hoje em mais de 1000 pontos de vendas espalhados por toda a cidade. Fica atenta à numeração espetacular. E o último número é o número 5. Vamos lá, repete pra mim aqui os números. Vamos lá, vê se tu enxerga aqui, Milena. Terceiro sorteio, número 00195. Muito show. Diz de novo aí pra mim. 00195. 9 e o 5. E você que tá do outro lado já sabe, tem que vir buscar o prêmio amanhã. Traz o teu jornal, traz uma carteira de identidade valendo R$100. Boa sorte pra você que comprou o seu jornal hoje. Obrigada, viu, Milena?
Você que tá aí do outro lado, são 11 horas e quanto me dá aqui? Pode ir, Milena, não tem problema nenhum não. 11 horas e 34 minutos. 12 horas e 34 minutos, vamos trazer informações aí sobre a tecnologia e evolução que vai para o interior. Cabo de fibra ótica segue para Quari. A balsa que vai fazer a instalação do cabo de fibra ótica subfluvial entre os municípios de Quari e Tefé sai do Centro de Embarcações do Comando Militar da Amazônia em Manaus. E quem traz as informações para a gente é o Danilo Alves. Juscelio Paiva, não é o Danilo, é o Juscelio. Vai lá, Juscelio, pode falar, Juscelio. Olha, Marcela Asmar, nós sabemos que a internet do estado do Amazonas é uma das mais precárias do país. E se falando em municípios do interior do estado, então, a precariedade é ainda maior, quase inexistente, como nós ouvimos falar em histórias aí de outros municípios mais longínquos aqui da capital. E só que essa história vai mudar agora com o projeto Internet Conectada. E nós estamos com o general Enio Martins, ele que é o chefe do Estado-Maior do Comando Militar da Amazônia, que vai explicar realmente, general, é um marco para o Exército Brasileiro que vão conduzir essa operação aí das instalações dos cabos de fibra ótica no interior do estado. Sem dúvida, é um marco histórico para o Exército Brasileiro, dando início efetivo ao programa Amazônia Conectada, fazendo com que o interior do estado se integre efetivamente com a capital e daí com o mundo inteiro, trazendo benefícios aí para as populações das cidades do interior, e também para as nossas unidades militares que ficam com a atividade de conexão facilitada, podendo fazer face aí a qualquer eventualidade com mais prontidão. Agora aí envolve um esquema muito grande, né? São 390 toneladas, 275 quilômetros de fibra ótica que vão estar ao longo do Rio Solimões. Como é que vai ser essa operação? Essa operação está sendo conduzida com essa balsa, essa embarcação que os senhores estão vendo. E nós temos também aqui uma preocupação com a segurança. Então existe uma equipe do Exército Brasileiro que estará provendo a segurança de todo esse recurso que foi empenhado aqui para trazer essa conexão ao estado do Amazonas. Então é isso, Marcelo Asmar, o esquema já está montado e o principal é a instalação aí agora, internet conectada também no interior do estado. Volto com você ao estúdio. Eu sempre estou aqui falando do Makeup Hair, mas hoje eu não vou falar. Hoje eu vou comprovar. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Eu estava com um problema sério de queda de cabelo. Eu ia tomar banho, a mão ficava cheia de fios, eu olhava aquilo e fiquei desesperado. Recorri à internet para procurar uma solução, nada funcionava. Aí eu conheci Makeup Hair, comecei a tomar e o cabelo parou de cair. Começou a criar força, brilho, volume. E Makeup Hair resolveu meu problema. Viu? E Makeup Hair funciona mesmo. Se seus cabelos estão caindo, quebradiços, fracos e sem vida, comece hoje mesmo a tomar Makeup Hair. Com apenas uma cápsula ao dia de Makeup Hair, seus cabelos vão ficar lindos, brilhosos, fortes e saudáveis. E você vai notar a diferença em pouco tempo. E Makeup Hair está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais nas drogarias Angélica e Farmabem. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceitem. Troque de farmácia, mas não troque de produto. É isso aí, troca a farmácia, mas não troca o produto não. Olha só, gente, 12h38. Hoje teve um café da manhã com o secretário Pedro Florencio em comemoração a um ano da Secretaria de Administração Penitenciária. E lá a Secretaria divulgou informações e dados estatísticos sobre o sistema prisional. Danilo Alves traz os detalhes. Pois é, Márcia, hoje a Secretaria de Administração Penitenciária completa um ano de gestão e pela manhã, numa coletiva de imprensa, elas apresentaram algumas estatísticas relacionadas ao sistema. E o que mais preocupa ainda hoje a SEAP é o sistema semiaberto, os prisioneiros que ficam ali no sistema semiaberto. Sempre nós estamos vendo na imprensa pessoas do semiaberto sendo preso cometendo crime nas ruas. Isso é algo que a gente já diminuiu bastante com algumas ações. E estamos vendo agora, ultimamente, nessa última semana, túneis sendo cavados pelos internos do semiaberto. Cavado de dentro do próprio semiaberto para o fechado, na sexta-feira descobrimos, estava quase pronto. E ontem descobrimos mais um, que os presos do semiaberto também estavam cavando nas matas que envolve ali o compadre. É um túnel que estava sendo cavado das matas para o fechado, para a penitenciária, sendo cavado pelo preso do semiaberto. Ok, muito obrigado, secretário. Bom,
Este ano, a média de detentos está por volta aí de 9.600 prisioneiros. A Secretaria de Administração Penitenciária completa a gestão de um ano e ainda reforça a questão de conselhos dentro das prisões para realizar sindicâncias para a punição desses presos que realizaram tanto os motins do ano passado e as tentativas de fuga, quanto esses túneis que foram achados próximos aos complexos penitenciários. Eu volto com você, Márcia. Obrigada, Danilo Alves, com essas informações. Você está acompanhando aí o programa da comunidade, tiver aí o sistema prisional evoluindo, melhorando, garantindo o cumprimento das penas para os condenados, para aqueles que estão respondendo o processo em prisão. E aí a gente tem que ter essa certeza de quem comete erro, vai preso e fica lá até pagar o que deve para a sociedade. São 12 horas e 40 minutos. O programa da comunidade está chegando ao fim, mas o nosso WhatsApp continua ligado, viu? 99153-7959. Amanhã tem mais. Uma boa tarde para você. Até amanhã.